botou pro Asa, tá batendo pro gol! Vai voltar com o Anderson Pedra, aliás é com o Wanderson, jogou na frente, disputou, olha a bola sobrando com o Alisson, vai invadir a área, cara a cara com o Nicolas, vai marcar o BC, bateu, é gol! O Alisson, camisa número 11, uma bola que foi estourada, acabou virando um contra-ataque. Vem de novo ABC, pressiona a bola com o Alisson, vai de área pela esquerda, mano a mano, limpou com o Mazinho, ainda o Alisson, Mazinho fechou, o Alisson jogou na grande área, de onde limpou, vai sair cara a cara com o goleiro, vai marcar, rolou, bateu, gol! Vitória carrega esperança nesse chute do Alisson, tá na rede, gol! Está fazendo hoje 204 jogos, olha que jogada, o Alisson entrou na área, pode pintar, tá na rede, gol! Vitória é de Alisson. O segundo tempo é movimentado, é agitado. A cobrança foi feita pelo Alisson. A cabeçada! Tá na rede! Gol! O Alisson dá uma avançada lá pelo lado esquerdo. Passe para ele. Vem o Alisson. Cortou para a perna esquerda. Ele é destro. Puxou para a direita. Cruzou. Toque de cabeça! Cima, mas pisou na área para fazer gol de cabeça na jogada individual do Alisson. O dedo do treinador. Kelvin no chão. Arranca em velocidade. Trabalha aqui na ponta direita. Andrés Rios. Andrés Rios contra dois. Era bem difícil, né, de ter alguma vantagem. O Alisson. Que bolão de Alisson. Para a primeira participação do Lucas Fernandes. Entrou área dentro. Para bater de pé direito. A bola desviou. Depois do lance. Depois desse ataque, o Alisson entrou na área, limpou o Alisson, bateu Danilo Fernandes. Anderson faz boa. Trabalhou bola com o Alisson. Deixa o primeiro para trás. O Alisson levanta para a área, cabeçada Danilo Fernandes. É lá e cá o tempo todo. Jogo aberto. 38. O Alisson, o autor do gol do Vitória. Ainda o Alisson, muita demora. Condição legal do Lucas Fernandes, saiu do gol, Everson! E é pênalti! Outra vez distância até a meia-lua, autorizado o Alisson. Com a perna direita, partiu, bateu o Alisson! Gol! E é de Alisson! Alisson, camisa... O Alisson, pé direito na cobrança por baixo, gol! Uma pancha, o Matheus tomou na bola, ele veio também do fundo, cruzamento pro Alisson, ajeitou, perdeu tempo, bateu, gol!
fogo, amigo. Pegou no zagueiro e vai dar contra-ataque. Se passar, é perigo. Passou pro Alisson, pode matar o jogo. Fugiu do carrinho, entrou na área. Pra rolar, pra fazer. Gol! O Alisson foi lançado, acelerou, ninguém contou. E o Jorge Eduardo, gol vazio, só mandou pra rede. Liderança garantida. Dá um chamão lá pra frente, dispara o Rodrigo. Proteção, olha o Alisson, cruzamento, vem pro Ronaldo! Gol! Buscando espaço, vai de um lado pro outro. Segue perdendo por 1-0. O Alisson, boa bola. Recebeu de volta, botou a sola para botar na frente. Chegou o Ricardo Baiano tocando para trás. O Alisson, cara a cara, o Alisson! Gol! Ele fez toda a jogada. Começou lá atrás, apareceu para jogar. Conseguiu. Ó, o Maxwell aqui, limpou. Que bolão pro outro lado. O Alisson. Ele tá na área, ele vem pra cima do Luiz Henrique, vai passando, vai limpando, rolou pra trás, vem bomba do Murilo, gol! O Alisson foi limpando, abrindo espaço pro Igor bater. Para trabalhar essa sequência de Copa do Brasil e Série D do Campeonato Brasileiro. Um aporte interessante, partida de muito longe! Entra a passagem do Alisson, bola vem pelo alto, Alisson pisou. Esperou a aproximação, tocou, curtiu, bateu pro gol! A bola dentro para ajudar o Jorge Eduardo. A bola não vai sair não, hein? O Alisson, categoria, chapelou! Aparece o Alisson, abre o espaço, mandou de longe, Pedrinho! Lançamento, olha a sobra, tabelinha bonita, chegou, fez sim, defendeu, Pedrinho! O Igor. Recebe o Alisson. Será que vai daí? Vai! O Alisson! Igor. O Alisson, calcanhar espetacular pro Igor. Lá vem cruzamento, pintou contra! Hoje na barreira. Tá com pose. Lá vem o Alisson, direto! Fernando Miguel!